Primeira coisa que você precisa no mapa mental é o tema central. Destaque o tema central. Então você vai pegar uma folha A4, né, uma folha de sulfite, e vai colocar o tema central bem no centro dessa folha. Vamos colocar aqui comigo, tá? O nosso tema, deixa eu ver se está no centro aqui, são princípios fundamentais. Vou abreviar aqui, tá bom? Então todo tema central você deve o quê? Deixar ele em destaque com a caneta de cor diferenciada. O segundo passo é você utilizar outra cor de caneta para descrever os subtópicos. Como assim? Se você ler na Constituição Federal sobre os princípios fundamentais, você vai ver que eles estão do artigo 1º, tá? Ao artigo 4º, tá? Da Constituição Federal. Bacana. E se você observar lá, você fizer a leitura da lei seca, você vai ver que os princípios fundamentais são 3, tá? Então você vai criar os subtópicos. Eu vou colocar aqui de preto, tá bom? Os subtópicos. Quais são os princípios? Primeiro, vou colocar aqui. São os fundamentos, segundo, os objetivos e terceiro, são as relações internacionais. Então, esse em vermelho que está no centro da nossa folha seria o tema central. Aqui em preto seriam subtópicos, ou seja, seriam os tópicos do tema central. Então, toda vez que você pegar um assunto específico, tente já identificar qual que é o tema, qual que é o subtópico. Tudo bem? Terceiro passo. Agora você vai começar a criar os ramos de explicação. Não adianta nada você ter os gatilhos mentais. Eduardo, o que é o gatilho mental? Seriam palavras soltas, isoladas, identificando uma ideia, um contexto, um conceito de um determinado assunto. Aonde der para abreviar uma palavra, tente abreviar, lembrando que não pode perder o conceito daquela palavra. Bacana? Vamos trabalhar aqui, não vou trabalhar com todos, tá? Vamos trabalhar apenas com os fundamentos da República Federativa do Brasil. Quando você for criar os ramos de explicação, tente utilizar outra caneta de outra cor. Eu vou utilizar a caneta azul. Preste bastante atenção. Sempre que você for fazer uma leitura da lei seca, tente ao máximo encontrar palavras-chave que vão remeter àquele assunto, por mais difícil que seja. No começo vai dar trabalho, no começo é difícil, mas você vai conseguir com certeza. Se você for ler os fundamentos da República Federativa do Brasil, você vai descobrir que são 5 fundamentos, tá? O so, si, di, va, plu. Então esses daqui, deixa eu tirar aqui, esses daqui são todos os fundamentos da República Federativa do Brasil. E nós chamamos isso, dentro do mapa mental, essa parte azul, de ramos de explicação. Por que ramos de explicação, Eduardo? Que eles estão explicando um subtópico, ok? Retomando aqui para você não perder o fio da meada. Você precisa de um tema central quando você for estipular um assunto específico que você esteja estudando. No nosso caso, princípios fundamentais, que está do artigo 1º ao artigo 4º da Constituição. Subtópicos desse tema central. Nesse caso, temos 3. Os fundamentos, os objetivos e as relações internacionais. Bacana. Então, em preto, nós temos os subtópicos. E em azul, seriam os ramos de explicação. Os ramos de explicação são determinadas palavras que vão ajudar a você identificar aquilo que você estudou. Então, quando a banca te cobrar sobre fundamentos, você já vai ter que lembrar do so, si, di, va, plu, que é o quê? Soberania, cidadania, dignidade da pessoa humana, valor social do trabalho e da livre iniciativa e o pluralismo político. Eduardo, mas eu não escrevi a palavra por completo. Bacana. Num próximo módulo, nós vamos falar sobre os mnemônicos, tá? Mas é lá na frente. Nesse caso aqui, eu utilizei 2 técnicas de estudos. Eu estou elaborando um mapa mental e automaticamente, mesclando tudo isso, estou utilizando o mnemônico, tá? Que são palavrinhas chaves também para você identificar aquilo que você quer lembrar, ok? Então, so, si, di, va, plu. Então, dentro dos ramos de explicação, você consegue acrescentar algumas coisas mais que seriam a explicação de cada tópico desse daqui. Exemplo, dentro da soberania, nós sabemos que o Brasil pode ser classificado de 2 formas. Independente, né? E também supremo, né? Eduardo, de onde você está tirando isso? Uma coisa muito importante. Presta bastante atenção. Nem sempre você, fazendo uma leitura branda e atenta da lei seca, você vai conseguir colocar algumas informações importantes. Por isso que eu indico a você pegar alguns PDFs, algumas apostilas, até mesmo questões de prova, e começar
a prestar muito mais atenção naquilo que o professor dá como dica. Porque essas dicas que o professor coloca, que são a explicação do assunto, você pode acrescentar aqui dentro do seu mapa mental. Porque essa parte de independência e supremacia não está na lei seca. Na onde que eu extraí isso? Dentro de uma apostila, ou dentro do PDF, ou até mesmo dentro de uma videoaula. Então, quanto mais você utilizar materiais para acrescentar dentro do seu mapa mental, bem melhor. Bacana? Agora, quando nós falamos de cidadania, direitos políticos, dignidade da pessoa humana, a gente está falando sobre um valor humano, tá? Valor social do trabalho e da livre iniciativa. Nós estamos falando aqui também de trabalho social, tá? Ou trabalhista. Agora, dentro do pluralismo político, a gente está falando aqui de ideias, pensamentos. O que você precisa para montar o seu mapa mental? Primeiro, cores de canetas diferentes para você visualmente conseguir identificar cada ponto do seu mapa mental. Bacana. Sempre você pega o tema central, o conceito, o assunto que você quer trabalhar e coloca no centro da folha. Nessa aula, nós trabalhamos os princípios fundamentais que estão do artigo 1º ao 4º da Constituição Federal. Bacana? Segundo conceito que você deve ter é colocar somente no seu mapa mental palavras abreviadas, sem aprofundamento desnecessário, ok? E que com certeza vai fazer você remeter o conteúdo que você está estudando. Terceiro conceito, depois de você colocar o tema central, o assunto que você vai estudar, você vai colocar os subtópicos que nós colocamos aqui em preto. No nosso caso, fundamentos, objetivos e relações internacionais. Bacana. Feito isso, depois do tema, depois do subtópico, você vai colocar o quê? Os ramos de explicação. O que seria o ramo de explicação? Seria o conceito de palavras-chave que vão fazer o quê? Você lembrar daquilo que você estudou. No nosso caso, os fundamentos é o Soci Diva Plu. Dentro disso ainda, você pode puxar algumas explicações a mais, tá? Um adicional, que nesse caso eu coloquei aqui, ó, soberania, é independência, é supremacia, cidadania, direitos políticos, é dignidade da pessoa humana, que é o valor humano, valor social do trabalho e da livre iniciativa, nós estamos falando de social ou trabalhista, pluralismo político, de ideias, pensamentos. Bacana, assim nós conseguimos elaborar o nosso mapa mental. Eduardo, mas dá muito trabalho, isso daqui é difícil. Mas lógico, você está começando a trabalhar com isso agora. E pode ver que aqui eu resumi o artigo primeiro só nisso daqui. Depois nós poderíamos trabalhar com a relação internacional e também com os objetivos. Tente aí complementar esse mapa mental com os objetivos e as relações internacionais. E eu quero que você pratique todos os dias, senão isso não vai surtir muito efeito. Bacana?